começando mais um quadro Caçarola. Primeiro que entre nossas vinhetas dos patrocinadores. Oferecimento Finger Móveis Planejados, agora na sua casa. Saras Esfirra, isso é bom demais. Vamos fazer o nosso quadro hoje, um quadro diferente. James foi até o Outback. O James não conhecia esse seu lado ciumento. Rapaz, você ficou fiscalizando e olhando todo o jantar romântico da sua sobrinha. Ó, mas aproveitando isso aí, me faz uma... Eu soube que o Outback tem uma pegada assim pro jantar meio romântico. Conta pra gente como é. Breno Gama, hoje a minha missão é gostosa, mas é árdua. Eu vou cobrir um jantar romântico no Outback, né? A parte do menu, do cardápio, sensacional, até aí tudo bem. O problema é que quem está nesse jantar romântico é a minha sobrinha do coração, que eu crio desde pequenininha, e agora vou ter que ver um marmanjo jantando com ela. Mas vamos lá? Vou ficar segurando vela, perseguindo eles. Me acompanhem vocês, sejam meus cúmplices nessa matéria. Gente, olha aqui o encontro aqui no Outback, meu amigo Paulo. E aí, Paulo, tudo bem? As coisas aqui sempre indo de venda e poupa, né? O restaurante cheio, lotado. Explica esse sucesso do Outback. Nós temos um trabalho árduo de qualidade de comida, um serviço bem concentrado, as pessoas sempre felizes atendendo os nossos clientes. Acho que esse é o nosso segredo de sucesso. E quais são as novidades? Tem coisa nova no cardápio? Temos um prato novo, que é o Orzo Pasta, que é um salmão servido numa massa italiana, com alcaparras, tomates cerejas e uma manteiga de limão por cima do salmão, muito saboroso. As carnes, me corrija se eu estiver errado, são ainda o carro-chefe do Outback? Sim, nós somos uma steakhouse, nós temos um gado próprio, um cuidado muito grande com nossos cortes, com nossa criação de gado e alimentação, a forma de cortar e servir a carne. E é um dos nossos pratos principais, são os nossos cortes de carne. Rapaz, ó, encontrar com você é sempre um prazer, mas hoje eu tô com uma missão ingrata aqui. Tô procurando a minha sobrinha, que eu sou um tio muito, muito ciumento. Ela já tava aí pelo shopping com o namoradinho fazendo umas compras e aí disse, vamos para um jantar romântico no Outback. Quando o pessoal que vem para um jantar romântico, o que é que geralmente o cardápio é sugerido? O casal de jovens começa com a entrada, que é os cheese fries, que é aquela batata com queijo derretido por cima. Os jovens gostam muito. E se for uma carne, acho que o tibone. Então vou atrás dele, me ajuda a achar onde é que estão esses danados. Olha só quem eu encontro por aqui. E aí, tudo bom com vocês? Sim. Vocês querem a boa ou a má notícia? Eu prefiro amar primeiro. A má notícia... Não, vou obedecer a minha sobrinha. Primeiro a boa notícia. A boa notícia é que vocês estão desfrutando desse jantar aí maravilhoso, romântico. Agora a má, respondendo a você. A má notícia é que o titio aqui vai fazer companhia a vocês. O que é que a gente vai comer aqui de bom? Posso sentar, por favor? Sim, senhor. Então vamos lá, vamos lá. Vocês viram como eles falaram do coração, né? Gente... Olha só que maravilha, no Outback só tem coisa boa, né? Eu vou pedir licença aqui o microfone, porque eu quero provar. Essa batata, que tem essa cobertura de cheddar fantástico, e esse pãozinho também com essa manteiga suave. Vamos começar, né? Por favor, não fiquem acanhados comigo, não. Dá um beijinho, vamos dar um beijinho? Não. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Poxa, tá bonito o prato de vocês, hein? Maravilhoso. E olha que romântico, servindo namoradinho. Marcelo todo saudável. Agora, eu que sou um cara esperto, vou provar o tibone aqui, que é um filé maravilhoso. Tibone é uma carne muito saborosa, que ela tem uma parte dela, o filé mignon, e uma parte o contrafilé. Geralmente o casal divide essa carne, porque o homem gosta do contrafilé e a mulher do filé mignon. Olha que moral, quem veio nos servir, o poderoso chefão do lugar. Obrigado, viu, Paulo? Obrigado. E aí, Marcelo, gostou mais do peixinho ou quer dividir aqui? Esse prato é romântico? O Paulo estava me explicando ali, porque geralmente os casais dividem, né? Porque aqui é um corte do boi especial que tem a costelinha separando. Aqui é o filé mignon, que é a carne mais nobre que a mulherada prefere, mais macia. E aqui é essa que tem mais sabor, tem a gordura entremeada, que é o contrafilé. Vai provar o peixinho, mas vai dividir comigo também esse aqui, né? Vou ficar com o dela, né? Depois eu deixo você provar o meu também, por favor, viu? Não se constranjam com a presença do titio aqui. Breno Gama, eu já fui carrasco demais com esse casal adolescentes aqui, meninos. Na hora da sobremesa aqui, pra adoçar a vida de vocês, essas delícias aí, eu vou deixar vocês sozinhos, ok? Fiquem à vontade que o titio já vai. Agora cuidado, viu, Marcelo? Breno, a gente se despede daqui, vai tudo aí. Vou deixar esses meninos provando essas delícias do Outback. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. James, ainda bem que você se mancou e deixou o casalzinho terminar o jantar romântico deles. Mas olha, tava tudo maravilhoso. Fiquei com água na boca. Até o próximo programa. Tchau, tchau.